Nosso Deus é um Deus maravilhoso. Moisés, vá ao povo e diga que o Eu Sou te enviou. Ouve o nosso clamor. Ó Senhor, ouve o meu clamor. Prove neste dia que Tu és o verdadeiro Deus. Manda o Seu fogo.
Ele é o fôlego da vida. Voz na hora da angústia. A nossa libertação. O Criador do Universo. O fogo do céu. A origem da força. A nossa esperança e salvação.